André Arruda, e nós vamos nesse bloco trabalhar função, equação do segundo grau. Uma forma bastante simples, vamos os principais conceitos desse assunto aí clássico da matemática. Ah, então apareceu no edital, função, equação do segundo grau, se torna quase que obrigatório pelo menos uma questão desse assunto. Precisamos estudar alguns tópicos um pouco mais aprofundado para você entender o estudo da função do segundo grau. Não é difícil, tá? Vamos passo a passo. E fique tranquilo que no final desse bloco você vai estar em condições de resolver qualquer questão desse assunto tranquilamente, ok? Então vamos lá. Estamos aqui genericamente representando uma função do segundo grau, tá? Onde nós temos uma variável x aqui, e pelo fato de ter o expoente 2, é uma função do segundo grau. O maior expoente aqui é o 2. Se fosse 3, seria uma função do terceiro grau, e assim sucessivamente. E igualando aqui o igual a y, né? Podia ser f de x também, é uma outra notação. Tá? E quando você torna uma função igual a zero, tá? Ou se eu trocar o y por zero, aí eu vou ter uma equação do segundo grau, ok? Mais à frente a gente vai ver um exemplo de uma equação. Agora, inicialmente, dada uma função do segundo grau, cada uma dessas letras tem um significado, tá? Esse valor que vem do lado da variável, a, b e c, são o que a gente chama de coeficiente da função. Esse a em especial, ele tem um significado. Pois essa função, quando a gente for fazer o gráfico da função, ela vai descrever o a, esse valor que vem aqui ao lado, vai dizer com que cara tem a função. Se o a for positivo e o gráfico de uma função de segundo grau é uma parábola, né? Se o a for positivo, a parábola fica com a concavidade voltada para cima. Se o a for negativo, a concavidade, vamos dizer assim, a boca do gráfico fica voltado para baixo. Então, só de olhar uma função, eu já sei que cara tem o gráfico, ok? Que cara tem o gráfico. Vamos ver um exemplo aqui, ó, para você entender. Y igual a x ao quadrado menos 5x mais 6. Ó, é uma função de segundo grau. Quem seria o coeficiente a? Vamos colocar aqui ao lado os coeficientes a, b e c da função. Então, a, b e c. O valor que tem ao lado do x, quando não aparece nada, por convenção, é o valor 1. Aqui fica menos 5 e o c mais 6. Então vejam que o a, aqui nesse caso, é positivo. O gráfico dessa função, pelo fato de a ser um valor maior que zero, eu já sei que a concavidade é esse primeiro caso, a boca do gráfico voltada para cima. Por isso a importância de você só de olhar a função, eu já sei com que cara tem o gráfico, e só isso você já elimina muita questão de concurso, só em análise de gráfico, ok? Então esse é o primeiro tópico que nós abordamos aqui na função do segundo grau. O coeficiente a, ele dita a concavidade do gráfico, ok? Bom, agora, dada uma função, agora vamos falar sobre equação, né? E falar em equação, nós vamos primeiro entender as fórmulas, depois nós vemos um exemplo de aplicação. Determinar as raízes de uma equação do segundo grau, tá? Vamos pegar um exemplo aqui de uma equação, que é o mesmo exemplo que nós vamos usar na frente. X ao quadrado menos 6x mais 5 igual a zero. Veja, esta aqui é uma equação do segundo grau. Por que que é uma equação? Porque tem um sinal de igual. E quando eu igualo uma função e é igual a zero, ela se torna uma equação do segundo grau. Ela possui as suas raízes, ou seja, os valores que eu coloco no lugar do x, tá? Quem são os valores que eu substituo no x e torna a equação verdade? Uma das formas é usar essa fórmula, a famosa equação de Bhaskara, onde fala que x é igual a menos b mais ou menos raiz quadrada de b ao quadrado menos 4ac, tudo isso aí dividido por 2a. Só, mas quem que são essas letras aqui, a, b e c mesmo? São os coeficientes da equação do segundo grau. Que neste caso, nós vamos ver logo na sequência, e nós vamos desvendar quem são essas raízes, tá? Então, primeiramente, eu só estou apresentando a fórmula para você, ok? Existe uma coisa também na função do segundo grau e na equação chamada de discriminante da função, tá? Ou da equação. Esse valor que está aqui dentro da raiz, ó, o b ao quadrado menos 4ac, que é o que nós chamamos de o delta da função, e a representação é um triângulo, o delta, ele já nos diz se as raízes são iguais, se não são diferentes, ou ainda pode ser que a equação não possua raízes no campo dos reais, tá? Então o delta é b ao quadrado menos 4ac, só o que está dentro da raiz, ok? E o delta, ele pode se apresentar de três formas. Ele pode ser positivo, igual a zero, ou ele pode ser menor que zero ou negativo.
Né? Se ele for positivo, a equação possui duas raízes distintas. Se for igual a zero, duas raízes iguais, ou alguns autores gostam de falar que possui uma raiz com multiplicidade 2, tá? Ou seja, são dois valores iguais. Se o delta for um valor negativo, não possui raiz aqui no conjunto dos reais, tá? E no outro conjunto dos números complexos existem as raízes, mas nós estamos só no campo dos reais. Ok? Então o discriminante, que é o delta, ele já nos diz com que cara, quantas raízes e qual é o jeito dessas raízes. Ok? Bom, vamos mais um tópico. Agora falar sobre o estudo do vértice de uma equação de segundo grau. Tá? Já vimos que o gráfico pode ser a concavidade voltada para cima ou a concavidade voltada para baixo, dependendo do A, do coeficiente. Se ele for positivo é assim, se for negativo é boca para baixo. Existe uma coisa na parábola, né? Note, né? Que vem decrescendo, decrescendo, chega num ponto crítico e ele vai mudando o sentido da função, tá? Então ele vem decrescendo até esse ponto aqui e aqui ele passa a crescer. Esse ponto é chamado de vértice da função, tá? E nesse caso aqui eu posso também classificar como ponto mínimo da função, ponto mínimo. Mas é o vértice da função, é um ponto na parábola onde eu mudo o sentido. E nesse caso é um ponto mínimo, perceba porque é o ponto mínimo da função. Analogamente, a gente pode analisar aqui, ó, veja, vem crescendo até um ponto e depois vem decrescendo a função. Também é um vértice, né? É nesse ponto que é o vértice, só que nesse caso a gente chama do ponto máximo da função. Ponto máximo. Ok? Vértice. Eu posso relacionar também ponto crítico, vértice, nesses dois casos especificando um pouco mais, ou ainda um pouco ponto de sela, né? Muito comum, tá? Mas tudo está falando sobre esse ponto em específico. E é nesse tópico que as cobranças de questões de função de segundo grau têm maior frequência. É o estudo da função, o estudo do vértice da função. E esse vértice, ele possui uma projeção aqui, ó, são as suas coordenadas. Se eu fizer a projeção para cima do eixo X, eu vou ter um ponto. Se eu fizer a projeção para cima do eixo Y, eu vou ter um outro ponto. Da mesma forma aqui, ó, vai ter um ponto aqui e um outro ponto aqui. Então, esses pontos aqui definem as coordenadas do vértice, tá? E aqui a gente chama de X do vértice. Por que X? Porque está no eixo X. E Y do vértice. Por que Y? Porque está no eixo Y. Tá? Então, x do vértice e y do vértice. Em toda a parábola, ela possui uma infinidade de pontos, certo? E cada ponto tem a sua coordenada x e a sua coordenada y. Mas, em especial, o ponto crítico, o ponto de vértice, ele possui a mesma. Por ele ser especial, a gente dá um nome especial para a coordenada x. Vamos chamar x do vértice e y do vértice. Tá? Então, existe uma fórmula para calcular direto as coordenadas do vértice em função da sua equação. E essa aqui é a fórmula, tá? O vértice da parábola é obtido por essas coordenadas, menos b sobre 2a e menos delta sobre 4a, respectivamente. Aqui, x do vértice e y do vértice, tá? São as coordenadas do vértice de uma equação de segundo grau. Então, através dela você encontra direto. Quem é A, B e delta mesmo? A, B e C são os coeficientes. O delta acabamos de ver, que é o valor de B ao quadrado menos 4AC, tá? Então, aqui vale a pena você memorizar essa fórmula, porque é aqui a maior cobrança em questões em todos os concursos. As bancas gostam do estudo do vértice, tá? E aí fazem textos, né, contextualizando, desde economia, custo da produção de uma empresa, onde pergunta o ponto máximo, ponto mínimo, tá? E é disso aqui que eles vão cobrar, ok? Nesse primeiro momento, são só fórmulas. Agora vamos a um exemplo, né? E aí você já vai entender. Aqui nós temos uma equação, x ao quadrado menos 6x mais 5 igual a zero. Nós vamos encontrar primeiramente as raízes dessa equação, tá? É uma equação de segundo grau. Por que que é uma equação? Porque tem um sinal de igual. Tem sinal de igual à equação. Por que que é uma equação, professor, do segundo grau? Pois a variável x, o maior expoente é o 2, tá certo? Então, por isso é uma equação do segundo grau. Se fosse o maior expoente 3, seria do terceiro,
4 do quarto grau, e assim sucessivamente. Eu posso dizer também que isso aqui é um polinômio de segundo grau, ok? Enfim, vamos encontrar as raízes. Antes, nós vamos definir quem são os coeficientes. Quem é o A, quem é o B e quem é o C dessa equação. Então, vamos lá. O A é o coeficiente que vem aqui ao lado, o valor que vem lá do x ao quadrado, que aqui vale 1. O B, menos 6. E o C, vale 5. Cuidado com o sinal. O B é todo esse valor aqui, acompanhando o seu sinal. O C e o A é o valor. E quando é 1, por convenção, não se escreve nada. Agora, para encontrar as raízes, né, os valores que satisfazem a equação, você tem várias técnicas. Uma delas é o método da tentativa. Tentar descobrir que número que eu coloco aqui eleva ao quadrado menos 6 vezes 1 mais 5 dá igual a zero. Esse método você vai demorar muito tempo. Então vamos encontrar pela forma de Bhaskara. Até para você poder praticar, menos b, mais ou menos, raiz quadrada de b ao quadrado menos 4ac, tudo isso dividido por 2a. Você pode até inventar uma música, se você quiser, dessa fórmula aí. Faça o que você tiver que fazer para memorizar isso aí, mas vale a pena. Vamos lá, então. O que eu vou fazer? Eu vou substituir cada uma dessas letras pelos seus respectivos valores. Então, vai ficar x igual menos, o menos é da forma, cuidado agora, menos b, menos 6, que o b é menos, né? Mais ou menos, raiz quadrada de b ao quadrado, menos 6 ao quadrado, menos 4 vezes 1. Vezes 5. Tudo isso dividido por 2 vezes 1. O que que eu fiz aqui? Eu só substituí as suas letras pelos seus respectivos valores, tá ok? Vamos melhorar um pouquinho? Aqui tem um joguinho de sinal, ó, menos com menos vai dar mais. Então vai ficar x igual a 6 mais ou menos raiz quadrada. Menos 6 ao quadrado é menos 6 vezes menos 6, que vai dar 36. Menos 4 vezes 1 vezes 5. Menos 4 vezes 1 vai dar menos 4 vezes 5, vai dar menos 20. Tudo isso aí dividido por 2, que é o resultado de 2 vezes 1. Então ainda vai ficar x igual a 6 mais ou menos raiz quadrada de 16 sobre 2. 16 que é a diferença de 36 menos 20. Vamos jogar um pouquinho para cá agora. Quanto é a raiz quadrada de 16? Vale 4. X igual a 6 mais ou menos 4 sobre 2. E agora, professor? Agora que nós paramos aqui um pouquinho, tem mais ou menos, e nós vamos abrir uma perna, nós vamos chamar do mais, outra vamos chamar de menos. Então aqui eu vou chamar de x' e x duas linhas. Por quê? Porque existem duas raízes, é uma equação do segundo grau, então ela possui duas raízes. Então uma vai ser o mais, a outra vai ser o menos. Nessa parte eu vou dividir agora, x mais 4 dividido por 2, vai dar 10 dividido por 2, resultando em 5. E a outra perna eu vou chamar de menos. Então vai ficar 2 dividido por 2, que vai ficar em 1. Adivinha quem são esses valores? 1 e 5 são as raízes da equação. São os valores que eu substituo no lugar do x e dá certo a conta. Se eu colocar 1, vai ficar 1 ao quadrado, vai ficar 1 menos 6 vezes 1, vai dar menos 5. Com mais 5 dá igual a zero, fechou? Se for 5, 5 ao quadrado vai dar 25 menos 30 mais 5 deu igual a zero. Fechou? Só não era mais fácil tentar adivinhar os números? Beleza? Boa sorte. Nem sempre são tão bonitinhos esses números, tá? Então aqui você usou a fórmula de Bhaskara, né, para determinar as raízes de uma equação do segundo grau, 1 e 5. Agora vamos fazer o gráfico dessa função. Rapidamente, o gráfico dessa função está aqui, o plano cartesiano, o eixo x, o eixo das abscissas, eixo y, eixo das ordenadas, tá? Eixo das abscissas, tá? E eixo das ordenadas. Bom, esses valores 1 e 5, existe uma representação aqui no gráfico dessa equação. Pelo fato do A ser igual a 1, ou seja, o A é maior que zero. Se o A é maior que zero, eu já sei com que cara tem a equação. A parábola é voltada para cima, ok? Bom, as raízes existem um significado para ela. O gráfico dessa função vai ser uma coisa assim, ó. Por que boca para cima, professor? Porque o A é positivo. Agora, veja que o gráfico ele intercepta o eixo X em dois pontos. Em dois pontos, adivinha quem são esses pontos? São justamente as raízes que nós acabamos de encontrar, 1 e 5. E ele vai interceptar também o eixo Y num ponto especial, que é a coordenada C, né, o coeficiente C aqui, ó.
tá? Que é o valor 5. Coincidentemente, foi o mesmo valor da raiz, mas é só coincidência, tá? Então, olha só os conceitos. O gráfico de uma equação intercepta o eixo das ordenadas no ponto C. O gráfico de uma equação do segundo grau intercepta o eixo das abscissas nas suas raízes. É uma outra forma de conceituar raízes, tá? Então, está aqui, ó, x' e x'. Então, vejam como determinar as raízes você já encontra a cara do gráfico, tá? E o gráfico também ele possui um vértice e ele possui uma correspondência aqui, que é o x do vértice e o y do vértice. Tá? E aí, usando a fórmula estudo do vértice, menos o x do vértice é menos b sobre 2a. E aí, substituindo os valores que nós já encontrando aqui, ó, fica menos menos 6 sobre 2 vezes 1, vai ficar 3. Então, o x do vértice, a coordenada aqui, ó, do vértice no eixo x, vale 3. Se eu quiser encontrar o y do vértice, que é a projeção no eixo das ordenadas, é menos delta sobre 4a. O delta nós já encontramos, o delta valia 16, então vai ficar menos 16 sobre 4. Isso aqui vale menos 4. Obviamente tinha que ser valor negativo, porque está abaixo aqui do o encontro dos eixos. Então as coordenadas do vértice valem 13 menos 4. Tá? Então tudo isso você, usando as fórmulas, deduz o estudo da função. É isso aqui que você precisa para resolver as questões. Tá? A maioria das questões pede análise do vértice, o estudo do vértice de uma função do segundo grau. Basta você encontrar as raízes, e não precisa nem encontrar as raízes para achar as coordenadas. É só definir os coeficientes e achar e encontrar o valor do delta. Veja que o delta deu um valor positivo, deu 16. E quando o delta é maior que zero, a equação possui duas raízes distintas, verdade? 1 e 5. Tá? Tudo isso se fecha, ok? Bom, para finalizar, existe uma relação entre as raízes e os coeficientes de uma equação do segundo grau, tá? Aonde a soma das raízes, né, a soma das raízes de uma equação do segundo grau é menos b sobre a. E o produto é o mesmo que o c sobre a. Lembra que a, b e c são os coeficientes da equação. Usando aquele exemplo dessa equação, x ao quadrado menos 6x mais 5 igual a zero, aonde nós encontramos as raízes, veja só. Nós encontramos a raiz do x', nós encontramos, vale 1. E o x duas linhas também nós encontramos, vale 5. Perceba que dá certo essa relação. E é por ela que às vezes é a saída de muitas questões, aonde ele te dá uma soma, né, e pergunta, às vezes te dá os coeficientes, ou te dá os coeficientes e pergunta a soma das raízes. E nem sempre é possível encontrar as raízes, porque falta coeficiente. E você às vezes cai num outro assunto chamado sistemas de equações. Ok? Mas enfim, perceba. Vamos ver se dá certo. Será que a soma das raízes, que seria soma das raízes, aqui seria 1 mais 5, que é igual a 6, a soma das raízes é igual a 6. É o mesmo que menos b sobre a? Quem é b? Olha só, o b está aqui, ó. O a, é o c, perdão, e o a. O a vale 1. E menos b sobre a, já substituindo na fórmula, ficaria menos menos 6 sobre 1, que seria 6. Verdade, a soma das raízes dá 6, nós provamos que 1 mais 5 é igual a 6. E o produto das raízes? O produto seria 5, 1 vezes 5, que vai dar igual a 5. Será que é verdade que o produto também eu posso, pelo quociente do C sobre A? Vamos ver. Quem é o C na equação? É o 5. Quem é o A na equação? É o 1. 5 dividido por 1 é 5. Veja que dá certo. Então, aqui, às vezes, algumas questões específicas que cobram relação entre os coeficientes e as raízes, aqui é o ponto de partida para a resolução, ok? Então, grave essas relações aqui, também chamada relações de Girardi, tá? Soma e produto entre as raízes de uma equação do segundo grau. Aqui eu estou restringindo para segundo grau. Você pode expandir um outro assunto, polinômios, e você pode usar essa mesma relação para um polinômio de qualquer grau, tá? Enfim, guarde essa relação. Eu sei que é muita coisa, aparentemente, para um pouco tempo, tá? Mas o que você precisa está aqui. Agora você tem que praticar, tá? Você anote essas fórmulas, resolva de novo esses mesmos exemplos
E agora, com a prática, nós vamos aperfeiçoando, ok? Vamos, na sequência, então, resolver agora uma questão de concurso. O custo CX de produção em reais de X unidades de um determinado produto é dado por CX igual a 150 menos 12X mais X ao quadrado. Para uma certa quantidade de unidades produzidas, o custo será mínimo e, nesse caso, o custo de cada unidade resultará em... Vamos então à resolução dessa questão clássica, isso está de função do segundo grau, contextualizada aí uma situação hipotética de custo de unidade. Tá? Ela fala que essa forma é o custo, né, em função de outras unidades. E o custo será mínimo numa determinada situação. Olhando assim, é uma função do segundo grau, né, pois a variável x aqui está com o expoente 2. Pergunta o custo de cada unidade. Tá? Bom, vamos inicialmente lembrar que esta função eu posso tornar uma equação, basta igualar a zero. Eu tiro o CX igual a zero, então ela vai ficar assim, ó. Vai ficar zero igual a 150 menos 12x mais x ao quadrado. Agora é uma equação do segundo grau. Tá? Posso dar uma ajeitadinha para deixar naquele formato mais nós estamos acostumados, nessa ordem decrescente dos expoentes. X ao quadrado menos 12x mais 150 igual a zero. Agora está no formato mais convencional, que a gente está mais acostumado. Então é uma equação do segundo grau. Ela, a parábola, a função, descreve aí o custo em função das unidades. Então vamos ver aqui no gráfico, no plano cartesiano, vamos lembrar se aqui é o x, o eixo x, o eixo y, respectivamente eixo das abscissas e eixo das ordenadas. Contextualizado na situação problema, o eixo x representa as unidades e o y representa o custo. E o gráfico transcreve aí o custo dessa empresa aí. Bom, esta equação do segundo grau, vamos encontrar seus coeficientes A, B e C. Tá? Antes de mais nada, A é o coeficiente do x ao quadrado, B é do x e o C é o termo independente. O A aqui vale 1, o B vale menos 12 e o C vale 150. O A é um valor maior que zero. Por isso, se o A é maior que zero, eu já sei que a concavidade é voltada para cima deste gráfico. Então, se eu for desenhar o gráfico dessa função aqui, né, vai dar uma coisa assim, ó, com a boca para cima. Bom, o custo, né, dessa empresa fala que será mínimo numa situação. Então, é nesse ponto mínimo, obviamente, pois a concavidade é voltada para cima, é que nós vamos focar a resolução do problema. Fala que o custo será mínimo em uma determinada situação. Então, nós vamos encontrar aqui para esse ponto aqui uma coordenada x e uma coordenada y. E por se tratar no vértice, esse ponto em especial, que é o vértice da função, né? É o vértice. Esse aqui, então, é o x do vértice e essa coordenada é o y do vértice. Nós vamos encontrar, né, as coordenadas do vértice, que aqui o eixo x contextualizado representa as unidades e o eixo y o custo dessas unidades, ok? E aí depois nós encontramos o valor de cada unidade. Se eu tiver o custo de tantas unidades, eu faço uma proporção e encontro o valor de uma unidade, ok? Então vamos lá, então vamos encontrar o x do vértice e o y do vértice. O x do vértice é menos b sobre a, né? Menos b sobre 2a. Menos b sobre 2a, eu encontro o x do vértice. Quem é o b? O b é menos 12, então é menos menos 12 dividido por 2 vezes 1, que é o a. Então isso aqui vai ficar 12 dividido por 2, que vai ficar quanto? 6. Então eu já encontrei o x do vértice aqui, que vale 6. Agora eu vou encontrar o y do vértice. A fórmula é menos delta sobre 4a, tá? E o delta, vamos lembrar que o delta, vamos colocar aqui, ó, delta é b ao quadrado menos 4ac, o discriminante da função. Então vamos encontrar o delta, vai dar um pouquinho mais de trabalho. Vamos contar aqui nesse cantinho aqui, ó. Deixar em destaque aqui, ó, delta então, b ao quadrado menos 4ac. Delta, quem é o b? É menos 12 ao quadrado, menos 4 vezes 1 vezes 150. Só substituir cada uma das letras para os seus valores. Delta é igual, então, a 144 menos 600. Delta igual a quanto? 456. Esse é o valor do discriminante, tá? Menos 144 menos 600. Então vamos substituir aqui. A fórmula já traz um menos.
com o menos de lá, então é menos 456 dividido por 4 vezes 1, que é 4 vezes A. Então vai ficar 456 dividido por 4. Isso aqui vai produzir o valor 114. Então, o que nós encontramos agora aqui, contextualizando? 6 unidades vai dar um custo de quanto? R$ 114. Ora, se 6 unidades eu tenho custo de 144, né? Basta ir para uma unidade, eu vou encontrar o valor de x, aí você faz uma regrinha de 3 simples e direta, né? Onde o x, que é o valor de uma unidade, então vai x igual a 140, opa, 144 não, 114. Perdão, eu estava com 144 aqui induzindo você ao erro. 114, né, que foi o valor que nós encontramos ali para o custo de 6 unidades. Então vai ficar 114 dividido por 6 e nós vamos encontrar o valor de 19, tá? Então, se para 6 unidades eu gasto R$ 114, para uma unidade eu faço rapidamente uma regra de 3, encontro o valor 19 e lá entre as alternativas, ó, estava contemplando lá na letra C a resposta. Tá? Vamos fazer uma rápida análise rapidinho? Então, nós temos aqui uma função que descreve o custo de uma empresa e pergunta o valor de uma unidade. É uma função de x que representa as unidades. Usando análise gráfica, né, nós vimos que no ponto crítico aqui, o ponto mínimo, o vértice, nós conseguimos encontrar uma coordenada x e a coordenada y. E aqui é o x do vértice e o valor deu um valor 6. Ou seja, contextualizando, o custo para 6 unidades é o y do vértice, que é o eixo das ordenadas, R$ 114. Aí bastava você fazer uma regra de 3 para encontrar o custo de uma unidade, que seria R$ 19, tá? Então veja, uma questão clássica de função. Passo a passo nós vamos desmontando elas, ok? Bom, o que eu tenho a dizer para você agora, eu passo a responsabilidade para você na continuidade do seu aprendizado, que é praticando. Matemática tem que fazer bastante exercício para você ficar fera. Ok? Então agora não deixe esfriar esse assunto, pratique, pegue mais questões e você vai chegando na perfeição. Ok? Grande abraço, bons estudos e até a próxima.